E aí, galera, beleza? Áudio? Nem da certeza se tem não. Só se eu colocar uma musiquinha meio muquirana aqui, né, galera? Da qual faça. Bota no repete aqui, vai ficar legal, né? Tranquilo, de menos. Deixa eu colocar uma musiquinha aqui de fundo aqui. Valeu, galera? Só segurar as pitombas aí. Galera, já tá para download os programinhas aí que vocês vão ter que baixar, né? Que o Games vai ensinar para vocês aí. Deixa eu ver se eu acho uma musiquinha aqui. Qualquer coisa, né, galera, que faça com que ajude, né? Porque é a primeira vez que eu faço isso que vocês estão vendo aí, ó. E eu vou falar para vocês, é sinistro. Então, galera, melhorou, né? Vai ficar rolando esse barulhinho muquirana de telefone quebrado no ouvido de vocês aí, mas é assim que tem que ser. Ou então, tiraremos, né? Acho melhor tirar, hein? Isso não vai dar bom, não, hein? Vamos lá? Então, galerinha, pra você que tá chegando agora, meu muito obrigado, valeu pela participação. Se liga só. Esse aqui, ó, é o Photoshop, valeu galera? Eu uso o Photoshop CC6, é um dos melhores programas que eu uso para editar skin e eu só uso ele. Algumas pessoas perguntam se eu uso mais do que isso, né? Cadê a skin do GTA, Matheus? Vou fazer agora, né? Vou fazer skin do GTA agora para você ver aí. Então galera, é assim, ó. A skin que eu vou editar hoje para vocês é muito fácil, né? É a do GTA, valeu? O GTA 5 que usa 5 ou 6 imagens é uma skin bem difícil. Isso vai fazer com que vocês aprendam muito rápido, valeu? Eliseu Rodrigo, salve, mano, beleza? Então deixa eu dar um salve pra galera aqui, né? A gente começa assim, ó. Crazy, né? BR, Palotinense, Ei, Arthur, Gleison, Ciborgue, parceirão, né? RDM, HM, MSIM, 2MOD, Ciborgue de novo, Zey Rocha, parceirão, desconhecido. Lá embaixo aqui tá José Emerson Santos. Salve, mano. Salve, José. Se você ainda não é inscrito, galerinha, se inscreve, hein? Taca seu like aí que vai dar tudo bom. Então, quem tem aqui mais. Tio Sonic, fechamento puro, né? E o Diego Fortunato. E os outros aí, né, galerinha? Então, vamos nessa aí. Galerinha, o negócio é o seguinte: a galera tem que visitar o canal dos amigos aí pra ver no que dá, né? Então, vamos começar assim, galerinha. Vamos começar que tá na hora, senão vai dar ruim, né? Tá calor pra Meireles aqui. Por que que foi fechar a porta? Pera aí. Então, galerinha, se você ainda não baixou, né, os programinhas que estão tá na descrição do vídeo aí, por favor, baixem eles, que a gente vai começar assim, ó. Eu já deixei para vocês aí, ó, os seguintes programas. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Deixei para vocês aí, ó. Aqui, ó, grandão, ó. Deixei o DDS plugin, né, que vocês vão usar para poder colocar no Photoshop. Também deixei, ó, o DXBMP, né, que é o que faz com que vocês consigam ver o programa DDS, senão dá ruim, valeu? E a skin edit que tá aí, que é pra galera pegar e já quiser começar com games, é muito fácil, valeu? Que já tá aí liberadona pra vocês. Então, vamos começar assim. Vou fechar aqui a minha guia, né? Vou salvar assim. Tá vendo aqui, ó? Cadê? Não vou salvar. E vou botar para abrir a skin edit que eu mostrei para vocês aí, ó. Abrir. Vou lá na skin edit, né? Essa é exatamente essa daí que eu coloquei para vocês. Que tá num programinha meu aqui, né? Tá aqui onde eu faço bus, ó. Tem muito bus aqui, né? Feito pelo Games. Então, vou lá, ó. 1600, ó. Tá aqui, ó. Aí, ó. Skin edit Games da hora. Exatamente essas aí, galerinha, ó.
que vocês vão usufruir. Deixando meu like, um boladão, obrigado aí, Maguilão. Então, galera, após isso, eu vou mostrar o busão como é que funciona, né? Então, vamos devagar. Primeira coisa que vocês vão ter que fazer, galerinha, é pegar aí, ó, a skin Edit. Tá vendo aí? Peço aos moderadores aí, por favor, que respondam a pergunta da galera que perguntar aí pra mim, valeu? Então, vamos lá. A gente abre a skin Edit. Escolhe o fundo, valeu, galera? Aqui tá a skin Edit toda editada pra você, já no tamanho em 4K, bonito pra caramba, né? Já renderizei num tamanho bem melhor. A cor do games da hora tá aqui, né? Então, a gente começa assim, ó. A gente vai lá e abre a imagem que a gente quer, que é a do GTA, né? Eu já havia dito pra vocês que vou fazer uma GTA, não é isso? Então tá aqui. Primeira coisa, galera, que nós devemos fazer, né, é obter um fundo, valeu? Primeira coisa que nós devemos obter é um fundo, falou? Então eu vou obter um fundo. Vamos lá. Primeira coisa que eu vou fazer é arrumar um fundo, então eu vou fazer isso aí, ó. Vou clicar no fundo que eu quero, né? Eu localizei esse fundo aí que vocês estão vendo aí de lado aí, né? Vocês estão vendo o fundo aí? Então tá aqui, ó, o fundo, ó. Puxo ele para baixo aqui, ó. Ele vai ficar na direção da minha skin. Eu pego o fundo, ó, e puxo para cima do ônibus. Dou um Ctrl T, galera. Ctrl T. Valeu? Assim, ó. Dou um Ctrl T. Puxo para cima do meu ônibus aqui, ó. Lembrando, senhores, que ela tem que estar certinha. Senão bate ruim, valeu, galera? Senão dá ruim, valeu? Então faça o negócio com calma, com carinho, com cuidado, para que as coisas fiquem legal. Tá vendo aí? Dou um Ctrl T e depois eu dou um Enter. Depois que essa mágica foi feita, que é o meu fundo, né? Vocês podem reparar aí. Vou testar dois fundos para vocês verem. Depois que essa mágica foi feita, galerinha, ó, o que que vocês fazem? Vem aqui, ó, nessa ampulhetazinha, aquela setinha que seleciona tudo, né? Aquela varinha mágica. Clica nela, né? Vem aqui, puxa para baixo, ó. Clica na skin amarela e verde, que é a primeira, camada 2. Não se esqueça de clicar na camada 2. Clicou na camada 2, galerinha, ó. Vem aqui, clica embaixo, aqui no cinza, na área vazia. Clicou na área vazia, ele vai selecionar. Como eu quero cortar somente a parte que está lá Los Santos, que é o fundo, o que que eu faço? Eu seleciono aqui no cinza, venho aqui na camada 4, que é a camada onde está o fundo Los Santos, clico e dou um delete. Olha a mágica. Cortou para o ônibus, correto? Agora eu quero cortar a janela. Vou voltar de novo na camada 2, que é a primeira camada. E vou clicar direto em cima do ônibus. Ele já vai selecionar a janela. Selecionou a janela, eu volto de novo na camada 4, que é a que está a imagem. E dou outro delete. Já abriu minha imagem. Como eu não gostei, galera, como o que eu faço agora? Vem a segunda mágica. Como eu não gostei do fundo que ele cortou o nome Los Santos. Eu vou fazer o seguinte, vou clicar aqui, vou clicar no nome Los Santos, né? E vou deletar ele. Vou puxar uma outra e vou fazer a mesma sequência. Agora vai ficar bonito. Vamos lá? Abri uma outra imagem. Vocês estão vendo aqui, ó. Agora vai ficar legal, né? Abri a outra imagem. Como a imagem não é padrão Photoshop, você não consegue puxar ela para cima. Deixa eu ver se ela vem. Veio, né? Puxa ela para cima e faz a mesma sequência, tá, galera? Ctrl T, estica ela pro busão, dá um Enter, volta na varinha mágica, clica no cinza, vai na varinha mágica, clica na primeira camada 2, clica no cinza, não se esqueçam. Clica na camada 4 e deu um delete. Ficou maneiro, né? Agora ficou bonitão, hein? O que fazemos agora? Vamos lá de novo.
selecionar somente a janela. A gente clica aqui na camada 2, que é a base, clica na janela, delete. Você não vai perceber que excluiu porque é preto o fundo, né? Tudo bem, mas já excluímos. Agora você vai com a segunda imagem. Pega a segunda imagem, volta lá. Abre a segunda imagem, que é aquela que eu falei para vocês, que está aqui, ó. Né? Agora eu vou escolher uma das outras imagens aí, galera, ó. Eu vou escolher essa daqui, ó, que eu já tinha deixado em PNG. Galera, não se esqueça que o arquivo tem que ser PNG, ele não pode ter fundo, valeu? Ele não pode ter fundo. Então vocês vão lá, volta na setinha, puxa para baixo, pega a imagem, ó, pode reparar que só vem só as fotos, e puxa para cima, ó. Né? Cadê? Por que ela não quer vir? Peraí. Ah, tá. Camada 2, deixa eu puxar pra cima aqui, venha. Oxe, por que ela não quer vir? Estranho, tá estranho, tá estranho o porquê ela não quer vir pra cima, né? Pera aí, deixa eu fechar, abrir de novo. Vou abrir imagem. Abre a imagem. Se isso acontecer com vocês, é normal, tá, galera? Normal da imagem às vezes não querer ir. Normal, tá? Nada de pânico, não. Você seleciona a imagem e puxa pra cima. Porque ela tá indo só o fundo. Você clica na janelinha quadrada aqui, ó. Seleciona ela assim. Né? Seleciona ela toda, ó. Né? E volta na setinha, puxa pra cima. Puxou para cima, ela vai te obedecer. Te obedeceu? É fácil, galera. Ctrl T, aumenta a imagem para o tamanho adequado. Tá? Aí, ó. Por você ter acionado uma qualidade em 4K, que o game já deixou para você disponibilizado e bonito. O que vai acontecer com você? Já vai ficar assim, tá vendo? Certo? Aí você vai lá colocar a sua logo, né? Se você tiver a sua logo aí, claro, você vai lá colocar a sua logo. Você vai abrir lá onde está a sua logo e vai colocar a sua logo aí, né? Na parada aí, né? Aqui é a minha logo. Sempre assim, tá, galerinha? Puxa pra cima, solta com carinho, devagar, tá? Minimiza que é para ela ficar embaixo, sempre. Tá bom? Abre a segunda logo que você tem. Vocês já devem estar percebendo que eu estou trabalhando com quatro imagens, né? Não menos de que isso. Lá, ó, Ctrl T. Diminui a imagem para o tamanho da sua logo. Se você já tiver a sua logo montada, tudo bem, né? O Games nunca tem a logo montada, tá? O Games sempre tem a logo em si para montar. Então vou voltar, vou diminuir o nome. Olha lá, Ctrl T. Galerinha, presta bem atenção, tá? Se você estiver gravando aí, presta bem atenção. Porque se vocês errarem, na hora de colocar o boost para funcionar, não vai salvar DDS. Então, por favor, prestem bem atenção em como o game está agindo, tá? Então vamos lá. Já que vocês fizeram tudo isso aqui. Já tá bom por aqui? Não querem mais imagem? O que que vocês vão fazer? Vocês vão voltar aqui embaixo, aqui, ó. Tá vendo? Vocês vão perceber que vocês fizeram uma, duas, três, quatro, cinco, seis camadas. Vocês fizeram seis camadas, não podem se esquecer. Vocês vão fazer o seguinte, vão segurar o Shift, vai vir na primeira camada 5, após a Edit, que é a amarela e verde que o Games deixou para você. Você vai clicar nela, vai segurar o Shift e vai começar. Segunda, terceira, quarta, quinta, sexta. Você vai selecionar todas as sextas em números, tá, galera? Em números que você fez aí, valeu? Então vamos lá. Victor Gazila, salve! Salve, nego! Então é assim, valeu, galera? O Gibbs não vai responder muito, galera, senão vou me embolar na hora de fazer skin pra vocês aqui, tá? Vou mostrar pra vocês como é que o busão vai ficar feito. Então tá assim, ó. Vocês selecionaram tudo com o Shift,
vocês dão segura o Ctrl do teclado aí, bota o mouse no meio, segura o Ctrl e aperta a letra J. Vocês vão perceber que ele aqui vai duplicar. Ficou cópia 8, cópia 7, cópia 6, cópia 4, cópia 3, cópia 5, cópia 2. Correto? Ficou todas as cópias do painel que está aqui em cima. Vocês não mexam em nada, pega apenas o seu mouse e puxa para baixo. Puxa para baixo. Já ficou na posição, não ficou? Beleza. Conseguiram fazer aí o que eu falei? Até então tá tudo bom? Tá tudo legal? Coloca seu joinha para mim na tela se estiver legal, valeu? Então vamos lá. Depois que vocês puxaram todas, vocês vão perceber que um nome está para a esquerda, um nome está para a direita. O que vocês vão fazer? Com tudo selecionado, sem mexer em nada. Com tudo selecionado, sem mexer em nada. O áudio voltou, é eu que tinha fechado ele aqui mesmo, que era para dar o tempo de vocês verem aí. Então, galera, depois que vocês apertou o Ctrl J, que vocês selecionou aqui, que apareceu as cópias. Vocês vão puxar para baixo essa sequência completa. Puxou a sequência completa, vocês vão aqui, ó, editar. Vão puxar a guia até o transformação. Na guia transformação, vocês vão botar virar horizontalmente. Tá aqui, ó. Clicou no virar horizontalmente, ele pum, faz a segunda mágica e vai para lá. Vocês vai com a setinha do mouse, puxa por versão. Agora, o que que tá torto aí na parada? Vocês devem estar percebendo que o bonequinho de cima ali que está para frente do ônibus é o cinza, então aqui ele está correto, não preciso mexer nele. Mas o nome está errado, não está errado? Então o que que vocês vão fazer? Vão tirar esse nome aqui, ó. Vão vir aqui, ó. Na cópia da camada, né? Primeiramente vocês podem mexer na camada 3 aqui, ó. Mexe com o mouse para cima e para baixo, vocês vão saber o que que é, né? Ó. Né? Ó. Cadê a cópia do 6, né? Que é os bonecos. Aqui é o nome que eu quero. Cópia 7 é o nome games da hora. Eu vou lá no nome lá, que é a minha logo. E vou virar somente o nome game. Editar de novo. Transformação. Virar horizontalmente. Olha o nome. Virou certinho aqui embaixo, ó. Ficou na posição correta. Como o meu volante sim está marcado para trás, eu deixo que está na posição correta. Falta só o fundo que não ficou idêntico. Correto, galera? O que que vocês fazem? Vai na cópia do fundo aqui, ó. Dá um delete. Correto? Como esse fundo não vira o nome, vocês vão ter que ir lá no segundo fundo abrir. Estou fazendo da forma mais difícil, que é para vocês prestarem atenção e fazer certo. Como eu deletei o fundo, você vai lá no fundo, que ele estava na área de trabalho, você vai pegar ele e vai puxar ele para cá para cima. Sem mexer em nada. Ele já vai entrar no local certinho, ó. Ctrl T. Não se esqueçam de usar o Ctrl T para selecionar o fundo ou selecionar qualquer outro tipo de imagem que vocês querem aí. Correto, galera? Não se esqueçam, por favor. Ok? Então a gente vai fazer isso. Está aqui, ó. Selecionou. Você vai pegar de novo aqui, ó. Vai clicar com o mouse lá em cima. Aplica. Vai clicar lá na setinha que seleciona tudo. Vai vir no começo de tudo aqui, ó. Na base camada 2, que é a amarela e verde. Vai clicar na varinha mágica, vai clicar no cinza, vai voltar lá na última que não tem cópia, que é a camada 9. Vocês podem perceber que a camada 4 está aqui, que é a preta de cima, e a camada 9 foi a segunda última que fez. Clica na camada 9, dá um delete. Deu um delete, ficou. Correto? O que que eu tenho que fazer agora? Tenho que pegar aqui, ó, clicar de novo aqui, ir na janela e deletar. Não se esqueça, galera, de deletar as janelas. Se não deletar a janela,
Vai ficar feio o busão, não vai ficar legal, valeu? Deleta a janela. Fechado? Vou fazer com a tela preta e vou fazer com a tela branca para vocês verem. Vamos lá. Agora vocês vão aqui, ó, no camada 6, que é os bonecos. Vocês podem perceber lá em cima, lá, ó, que é os bonequinhos que vai mexer lá em cima, lá, ó. Como o daqui de baixo tá em cima do nome Five, eu vou tentar jogar pro meio para deixar aparecendo pelo menos a metade do V que tá aqui no outro, né? Que senão aqui embaixo, ó, ele ficou até bonito no canto, mas ele tá tampando o Fiverr completo. Então vocês reparam que o taco de beisebol do último boneco tá terminando na letra A, que no caso seria a letra G. Então a gente vai aqui, ó, na camada 6, na cópia da camada 6, e vai puxar para lá assim, ó, até o V aparecer ali, ó. Ficou legal? Tá no meio, não tá? Olha lá, vermelho rente com vermelho, verde rente com cinza, aqui, correto, né? O cinza para trás do ônibus, o cinza para frente do ônibus, cinza para frente do ônibus, branco para trás do ônibus, branco para trás do ônibus, correto? Corretíssimo? As posições mudam, mas não mudou a direção dos bonecos, né? Então você volta lá no primeiro, que é o 6 mesmo, e tenta dar uma disfarçada para poder os veres aparecerem quase idêntico, né? Só aparecendo só um pedacinho. Tá vendo aí? Ué, ué, ficou maneiro, né? Então a gente faz isso. Salvou aqui, vamos para a parte de baixo do ônibus. Correto, galera? Agora a gente vai para a última parte do ônibus, que seria essa parte aqui, ó. A de cima já está pronto, valeu? Porém, galera, não se esqueça que eu só deixei aparecendo a janela do motorista, que é aqui e é aqui, as únicas janelas que eu deixei. Então vamos para a parte final do ônibus. A gente vai abrir de novo a mesma imagem, que atrás é preto, né? A mesma imagem. Eu não lembro, não me lembro de ter outras imagens lá, mas a preta foi a que ficou melhor. O ônibus vai ficar muito bonito, né? Pro meu amigo Matheus aí. Você vem aqui, ó, coloca aqui, puxa, pelo menos pra metade assim. Não pode tapar as barras de verde, tá, galera? Pelo menos não as laterais, tá? Você vem aqui, ó, só um pouquinho. Só um pouquinho. Tampa até terminar o amarelo todo. Dá um enter para ele fixar. Pera aí. Bota sempre certinho, tá, galera? Se preferência, vocês aumentam aí. E vai prestando atenção porque tem muita ferramenta que vocês vão usar que vocês não podem esquecer. Fechou? Às vezes você vê o game chegar e fazer um skin e fala, é rápido. Olha aí como é que é, hein? Então tá aqui. Colocou o fundo aqui. Você vai vir de novo na varinha, aquela mesma sequência. Clicou na varinha, pá. Vai voltar lá na base 2, que é a verde e amarela, que é a camada normal, que você não pode perder, que é nela que você sempre mexe. Clica no cinza. Aí aqui vai te mostrar qual é a parte aqui, ó. É a única quadradona que tem aí, que vocês já devem estar vendo ela ali, que seria a 10, né? Você não precisa nem decorar, é só você decorar que ela é a 10. Aperta o delete, ela abre aqui, ó, a janela, abre aqui, ó, as setas, né? Aí você vem aqui, ó, seleciona aquela pastinha que você seleciona a cor, né? Que é aquela conta-gotazinha, né? Vem naquele conta-gotazinha, uma, duas, três, quatro, quinta, sexta ferramenta. A sexta ferramenta de cima para baixo, né? Aquele conta-gotazinho, aquele que pinga. Clica no preto aqui, ó. Vai no baldinho. Volta na parte amarela. Tá aqui, ó. Certo? E vem aqui, ó. Pinta todas as partes do ônibus. Vendo? Já está pronto o seu ônibus. Fechado? Já está prontinho o seu ônibus. Valeu, galera? Então aqui é o vidro de cima onde o game sempre coloca aquele nome. Então eu vou lá de novo, vou abrir outra imagem. Vou lá em outra imagem. Ver se é aqui, não. Agora eu me perdi das imagens. Ah, é músicas. Pera aí. Música, cadê? Aqui. Vou aqui em outra imagem. Vou pegar esse V aqui, ó. Que eu já tinha transformado ele em PNG. Vou puxar ele para baixo. Vou lá na minha setinha. Eu já tinha transformado ele em PNG, tá, galera? Então não tem mistério nenhum. Vou pegar ele aqui, ó.
e vou puxar ele para cima do vidro aqui, ó. Tá vendo ele no vidro? Ctrl T. Que é para ele ficar na frente do ônibus, lá em cima, né, galera? Vocês lembram onde? Dou um Enter, salvei. Agora a última fixação do produto, né? Vamos lá, galerinha. Agora tá tudo pronto, tá tudo legal. Está prontinho aí para executar o busão. Agora a gente vai fazer a última mágica da parada. Tem que ir futucando que aprende sim. É hoje, galera. Hoje vocês aprendem. Então vamos lá, olha só, tá pronto, né? Depois de tudo pronto, que vocês selecionaram a skin na edição que eu dei para vocês, no edit que eu dei para vocês, que selecionou tudo direitinho, recortou tudo direitinho no passo a passo, vocês vão vir aqui agora, ó, na varinha mágica. Volta lá na primeira skin, camada que é a amarelinha, primeira de baixo, a única amarela que vai aparecer para vocês aí, tá? Caso vocês mudem de cor na edição de vocês, não há problema, sempre é a primeira, valeu? Então vamos lá. Aí você segura o shift, vai fazer assim, ó. Vai segurar o shift. Primeiro vocês salvam, tá? Para não se perder. Você vai lá e salva, pá, salva como. Bota aí GTA, né? Salva. Que se vocês perder dá tempo. Olha lá, salvei, né? No modo PNG. Não salvei em DDS ainda. Vou mostrar para vocês como salvar em DDS, hein? Baixaram o programinha aí, tá tudo correto? Então é assim, ó. Tá vendo aqui? Salvei, segurei a minha ferramentinha de varinha mágica, fui na camada 2, que é a camada base, vou vir aqui na primeira janela, ó. Seguro Shift, primeira janela, segunda janela. Aqui tem uma janela, eu não preciso tirar já que eu usei tampão, mas aqui eu preciso tirar que é para o V aparecer, certo? Ó, aqui tem uma janela e aqui tem uma janela, porque esse é o 1600. Então nós temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis janelas. Falou? Nessas outras duas aqui, que é o retrovisor e o vidro da frente, vocês não tiram, pelo amor de Deus. Fez só essa sequência aqui, vocês vão dar um delete. Puf! Vocês perceberam que ficou branco. Correto? Corretíssimo? Deletaram. Ficou branco em tudo quanto é parte. Eu que estou percebendo, vocês ainda não. Então, tá branco. Aí, o que que eu vou fazer? Vou aqui, ó. Z, deletar, né? Então, vamos lá. Depois que eu deletei, eu vou vir aqui, ó. Seleciono tudo. Seguro aqui, continuo com Shift. Venho pra cá, ó. Pra última de cima, cliquei. Ele vai selecionar tudo. Ou vou selecionando de uma a uma, correto? Depois que selecionou aqui, você vai clicar com o botão direito do mouse, converter em objeto inteligente. Galera, não se esqueça. Vamos converter em objeto inteligente. Clicou em converter em objeto inteligente, ele vai se transformar em apenas um. Agora a gente vai para a parada. Vai sair da varinha mágica aqui, ó. Não continue na varinha mágica, senão vai dar ruim. Volta para a primeira seta de cima. Sai da varinha mágica, vai lá para a seta de cima. Vem aqui, ó, canais, na guia canais, que é do lado do camadas. Canais. Aí aqui embaixo você bota novo canal. Ele vai fazer isso com você. Certo? Vocês voltam em camada. Olha a mágica, galera. Tá assim, não tá? Vocês notaram que essa janela aqui são as janelas do ônibus, as únicas que eu deixei selecionada. Vocês notaram que essa janela aqui tem um V, não tem? Então é agora que vai aparecer a mágica para vocês, ó. Vocês estão na camada aqui. Você vai segurar o Ctrl, aperta o Ctrl, primeira tecla de baixo para cima, Ctrl. Segura ela apertada, olha para a mãozinha que tá aqui, ó, ó. Ela transforma, ó, quando você aperta o Ctrl, ó. Apertou? Aperta o Ctrl, ele vai fazer essa seleção, vai ficar quadradinho. Aí sim, você seleciona normal. Pum! Aí somem todas, fica apenas o V aqui, ó. Tá vendo? Entendeu? Aí agora vocês pegam aqui, ó, o pincel e pinta. Certo? Pinta tudo. Pinta bem pintado. Pinta para ficar branquinho, para sumir tudo.
Depois de feito isso, galera, por favor, fez isso, pintou tudo, volta lá na setinha. Da setinha vocês vêm aqui em cima, ó, arquivo, salvar como. Abriu salvar como? Agora vai a segunda sequência. Gravaram aí? Baixaram os programinhas que eu havia dito para vocês? Baixaram? Se baixaram, vou partir para a parte dos programinhas. Minimizar aqui. Vou minimizar. Vou abrir para você os programinhas que eu pedi para você. Correto? Os programinhas que eu havia dito pedido para você seria DDS Plugin, TXT BMP e a Skin Edit, correto? Skin Edit, baixaram ela? Tem certeza? Se vocês baixaram a Skin Edit, separem ela em qualquer pasta que você quiser, nos meus documentos, área de trabalho, qualquer local que você quiser. Separem ela, como essa que eu estou aqui mostrando para vocês, ó. Eu tenho uma aqui, ó. Ela vai vir como Skin 000, que vocês devem estar vendo aí, né? Eu pegando nela aqui, ó. Uma skin 000. Foi mal, peguei no lugar errado. Aquela aqui, ó. A skin 000 aqui na testa do caminhão, tá vendo? Tô usufruindo dela aqui. Então fez isso? Não fez isso? Volta no programa. O segundo programinha que eu havia dito para vocês baixarem, que é o Photoshop Plugin 855, blá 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 blá. Entenderam agora, galera? Nesse programa aqui, vocês vão clicar nele duas vezes. Ele vai instalar. Você bota OK e deixa ele instalar. Galera, essa parte aqui, ó, nem todo mundo ensina, valeu? Ninguém ensina. Eu que estou ensinando para vocês agora de primeira mão. Vocês podem olhar onde faz skin. Só fala para vocês baixarem e não ensina como instalar. É um programinha chato. Então tá aqui, ó. Ensinando instalar. Deixa ele vai procurar tudo que você tem no PC de 3D, independente de você ter ou não placa de vídeo. Valeu? Tá procurando o registro do produto. Deixa ele procurar. Bora, bicho. Achando a skin. Instalando. Galera, deixa ele instalar, valeu? Não corte a instalação dele. Ninguém ensina o que eu estou fazendo para vocês, não, falou? Só ensina a fazer skin, vai lá, monta, mas não ensina para vocês como transferir para DDS. Falou? Então vamos lá. Bora! Depois que ele fizer isso, você der honesto, aceita os termos. Nest, aqui galera, a mágica, ó. Vocês têm que colocar para vocês um nome de usuário, não precisa organização, muito menos, mas vocês botam lá, né? Um nome de usuário não precisa ser um nome específico, né? Eu boto GDA, né? Que é Games da Hora, tranquilo. A organização eu boto minha mesmo, né? E aqui embaixo, aqui, ó, o e-mail. Não deixa de criar qualquer e-mail, tá? Eu boto GDA, eu boto, né? @gmail.com. Correto? Eu boto. Isso não é um e-mail, tá, galera? Eu tô botando só para ensinar vocês. Vocês botam um e-mail com certeza, tá? @gmail.com. Galera, prestem bem atenção para não dar pagar mico. Depois que vocês colocaram o e-mail de vocês, vocês vão dar honesto. Se não colocar o e-mail, ele não vai registrar. Ele não vai mostrar isso aqui para você. Depois que ele fizer isso, só vou mostrar para vocês aonde que tem que colocar o diretório. Porque eu já tenho instalado, tá, galera? Então pode dar conflito aqui na hora que eu for fazer a skin para vocês. Então eu não vou fazer. Só vou mostrar para vocês como vocês vão fazer isso. Ele está registrando o produto, tendo ou não internet, tá, galera? Ele vai registrar para você da mesma forma. Não se esqueça de baixar o programinha, por favor, hein? Senão na hora vocês vão ficar lá na live lá: Games, eu fiz a skin, mas não consegui salvar. Games, não consegui botar em DDS. Games, como é que eu faço para colocar na pasta? Olha, eu estou ensinando tudo em primeira mão. Tá vendo, galera? Aqui, ó. Depois que ele localizar, ele vai dizer para vocês o local, ó. Tá vendo aqui, ó? Se ele não achar o diretório de vocês, como o meu já tinha instalado, ele achou o meu diretório.
Se ele não achar o diretório de vocês, vocês vão vir aqui a charge e vão localizar o diretório, o seguinte diretório: Photoshop C6 Tutorial Docs App, né? Vocês vão lá na pasta plugins, tá? Aqui, ó. App plugins, tá? Vai procurar lá dentro do Photoshop de vocês, em tutorial, autoplay, documentos, Photoshop plugins. Vai lá no plugins, dá um clique e bota OK que ele já vai achar direto. Depois que ele fizer isso, PT salvação, tá? Tá bom, galera? Instalado. Então, agora vamos voltar lá para salvar em DDS. Depois que vocês fizerem tudo isso, instalou o programinha que ninguém ensina, era para mim já ter terminada a skin, vocês vão fazer isso. Vocês vão vir aqui, ó, salvar como. Tá vendo aqui, ó? Vai no diretório aonde tá aí, né? A skin de vocês aí. Eu tenho uma na área de trabalho aqui, ó, né? Eu tenho uma aqui na área de trabalho. Que já havia separado. Então a minha tá aqui, ó. DDS, vocês vêm aqui salvar como. Tira aqui do PSB, clica aqui, ó, DDS. Aí vai aparecer aqui, ó, o arquivo DDS direto, ó. Tá vendo? Aí vocês vão aqui, ó, skin.00. Não renomeiam, galera, por favor. Depois que você abriu a skin edit que o Games enviou para você, que você tirar ela. Para tirar ela também é assim, galera. Vou mostrar para vocês para tirar ela de dentro da skin edit, hein? Para não dar pau, hein? Vou minimizar aqui de novo e vou mostrar para você como tirar ela de dentro da skin edit. Vou em qualquer uma minha aqui e vou mostrar para você. Pelo amor de Deus, faz as coisas certas, que é para depois não estar tá aquele conflito de perguntar ao Games como é que a gente faz as coisas. Valeu, galera? Fechado? Tá aqui, ó. A minha skin edit é a mesma que eu botei para vocês. Vocês vão dar dois cliques nela. Vai botar ela para abrir, galera, como RAR, ponto RAR, tá? Você vai dar dois cliques nela. Vai vir aqui veículo, modo shop, boost, upgrade, skin. Tá vendo ela aqui, ó? 00. Você vai pegar ela aqui, ó, e vai copiar a parada de trabalho aqui. Vai deixar ela do lado de fora aqui, ó. Substituir. Eu já tenho, não vou substituir, tá? Então pega ela e puxa a parada de trabalho e deixa o mesmo programinha aberto aqui. Deixa aqui aberto, tá? De preferência faz um backup. Falou? Então vocês viram que eu abri aqui a minha skin edit com o RAR, né? Arquivo RAR. E copiei ela para a área de trabalho que está aqui. Fechado? Vamos voltar no programa. Agora sim, vamos salvar. Arquivo, salvar como DDS. Se o arquivo DDS não aparecer para vocês assim que vocês fizerem lá o macetão lá de instalar o programinha, vocês reiniciam o Photoshop que vai aparecer, tá bom? Então tá aqui, ó. Skin. Dou dois cliques aqui, ó. Deseja substituir? Sim. Olha o que que vai me aparecer. Ah lá, ó. Me aparece o plugin que eu instalei NVIDIA. Entenderam? Depois que aparecer esse plugin, vocês vão vir nele aqui que ele vai estar desconfigurado. Vocês vão vir na primeira, segunda, na terceira, na quarta opção DXT5 Interpolate Alpha. DXT5 Interpolate. Na quarta opção. Uma, duas, três. Na quarta. Único DX5 Interpolate. Valeu? Vocês vão salvar e pronto. Depois que você salvar, não mexe mais em nada, só faz isso, ó. Save e espera. Obrigado aí, Mechanic. Obrigado aí, Cyborg. Depois que ele acabar de salvar, galerinha, ele vai sumir aqui. A ampulheta, ó, sumiu, já salvou. Então, para mim não fechar aqui, que eu vou mostrar para vocês como faz o 1800, que é mais rápido, eu não vou falar, só vou fazer. Tá aqui, ó. Vou minimizar. Vou lá na skin edit que eu havia dito para vocês que tá lá pronto, né? A minha já tá aqui, ó, me esperando, tá? Aqui, ó. Ela está aqui. Então, se lembra que eu pedi para vocês instalar o DXT? Se você quiser ver se a skin está correta, você pega isso aqui, puxa para o programinha DXT que você DXT BMP, que você instalou, que ele fica na área de trabalho. Como eu sei que tá, eu vou copiar qualquer busão desse meu aqui, ó, o teste, o Max Gamer, né, que eu havia feito também, ó. Vou copiar, vou colar aqui dentro mesmo. Vai virar cópia, correto? Vou renomear para não ficar igual os arquivos, né? Esse agora foi do GTA, certo? Boas, então eu vou botar aqui, ó, Boas GTA,
5, né, galera? Tá aqui, ó. Renomeado, bonitinho, vocês devem estar vendo aí, o Bull GTA 5, correto? Agora eu vou abrir o Bull GTA 5. Aqui, ó, veículo, modo shop, pulse, upgrade, skin. Aí ela aqui, a skin edit, tá vendo ela aqui? O que que eu vou fazer? Vou pegar aquela skin que eu já tinha salvado ela na área de trabalho e vou colar aqui. Deixa eu abaixar o volume aqui, galera. Guarda aí, galera, porque tem um som aqui. Eu já tô voltando. Pera aí. Tem um som aqui. Calma aí. Então vamos lá, galerinha. Se liga só. Depois que você pegou a skin e puxou ela pra cima, ela vai perguntar pra você se você quer substituir. Você bota OK. Substituiu? Já tá pronto o teu busão. Você vai pegar teu busão aqui, ó. Que você acabou de fazer agora, que o nome não é, não é, você tinha colocado como GTA 5, né? Eu renomeei como GTA 5, tá aqui, ó. Vou pegar ele, vou copiar, vou lá no meu documento, no meu Eurotruck, minha pasta mod, e vou colar ele aqui. Colei. Agora vamos abrir o Eurotruck. Valeu, galera. Vou minimizar essa tela aqui, vou fechar essa e vou abrir o Eurotruck para vocês verem aí. Fica aí, valeu? Vamos lá. Vou abrir o ETS agora para você ver. Tá abrindo que é pela Steam. Eu já devia ter deixado aberto, né? Dei esse mole aí pra galera, mas não tem problema. Desculpa pela demora. Perdoa o amigo aí pela demora, né? Vamos abrir aqui o pronto. Bom, galerinha, só tava iniciando a transmissão para mostrar para vocês o ETS aí que ficou legal, né? Então tá aqui, ó. Eu só fechei uma janela que eu tinha aberto no ETS, no OBS, captura de tela, e agora eu estou abrindo aqui a captura do Eurotruck. Então, galera, tá aqui, mostrando para vocês aqui, ó, novo mod, tá vendo aqui, ó? Assim que eu copiei o mod lá que eu fiz, que eu copiei ele para dentro da pasta mod, tá aqui, ó, novo mod, eu vou clicar aqui, né? Cadê esse boca aberta? Mod é o que eu mais tenho, tá? Deixa eu ver se é esse aqui. Não, esse aqui é o Araxá. Cadê a boca aberta do ônibus? Estranho. Deixa eu copiar ele pra cá de novo, tá? Ah, tá aqui ele, ó. Merda, tá aqui, ó, GTA, tá vendo, galera, ó? Ele tá aqui, ó, GTA 5, tá? Então eu vou selecionar ele. Ele já caiu pro primeiro aqui. Eu vou continuar o jogo, confirmar a mudança e vou continuar o jogo. Ele já tem que cair transformado, já que eu tava usando o 1600, né, galera? Vamos ver? Vamos lá. Se você estiver gostando aí, galerinha, taca seu dedão no like, se inscreve aí, participa que esse tutorial ao vivo assim é muito bom pra galera pegar logo, né? Continuando o meu jogo. Esperando ele ler, porque eu tenho muito mod, não tenho pouco.
Tá indo. Bom, galerinha, já tá pra mim aparecendo, né? Ele já tá aqui aparecendo pra mim. Eu vou botar pra dirigir pra vocês verem como é que ficou esse busão GTA, que ficou bonito pra caceta. Não ficou pouco bonito não, tá? Ficou maneiríssimo, né? O busão do meu amigo Matheus aí. Vamos ver se o Matheus tá na live aí, né, galera? Porque ele pediu o busão do GTA. E eu agora mesmo já vou liberar pra vocês o bus GTA aí. Olha, galera, que busão, hein? Então tá aqui, galerinha, ó. De noite, olha que bus lindo que ficou esse aí, galera, ó. Tá vendo pra vocês aí? Eu vou tentar amanhecer, né? Porque aqui tá 18h10. Vou dar uma volta com ele aqui. Vou caçar uma garagem aqui pra amanhecer. Deixa eu ver se eu acho um local aqui. Um posto de gasolina, pá. Achei a garagem. Deixa eu dar uma volta com ele aqui pra vocês verem como é que tá. Tá muito bonito, tá, galera? Não tá pouco bonito não, hein? Muito bonito esse busão todo preto aí. Então, galera, o busão tá aí, ó. Vendo? Certinho, ó. Como o Games falou pra você que tava atrás, ó. O Grand Theft Auto, né? A minha marca d'água ali, ó. Olha só que sonho. O show de bola, né? Então, galerinha, nada mais justo, né? De que aí, ó. Dá pro meu amigo Matheus. Tô sim na live, sou o Matheus Gameplay. Aí, Matheusão, olha o busão como é que ficou. Primeiro carinha que ganha o busão feito ao vivo aí, Matheus. É tu mesmo, hein? Parabéns aí. Galerinha, se você gostou, se você tá gostando, participa do canal do Games aí, se inscreve, dá uma moral pro Games, que aqui as coisas funcionam, valeu? Deixa eu mostrar pra você o bus de dia, né? Eu vou clarear aqui mais ele aqui, vou amanhecer mais aqui, porque tá noite já, já tá escurecendo. Vou mostrar pra você como é que ficou. Olha aí, galera. Aqui, ó, a frente, né? Deixa eu clarear ali, né, galera? Deixa eu, de noite assim, ó. De noite assim não tá legal, né? Deixa eu entrar na garagem aqui que eu vou mostrar pra você. Gostou, meu amigo Simulator? Ficou bonito, né? Só vou amanhecer aqui, né, galera? Vou só tirar um sono aqui, ó. Pra mostrar pra galera como é que ficou o busão durante o dia, né? Porque de dia é que ele bosta mais bonito, né? Então tá aqui, ó. 8 horas da matina, da manhã. Eu vou mostrar pra vocês como é que tá. Aí, galera. Que busão top GTA, né? GTA V aí, ó. Executado agora com esse tempo todo aí que vocês viram. Não é pouco tempo, né? É quase uma hora de skin, né? Obrigado a você que sempre participa. Obrigado a você que sempre fica comigo, né? Tamo junto. Josenildo Aparecido da Net Bonfim Online. Opa, Josenildo, fala comigo, meu garoto. Obrigado pela tua participação. Seja muito bem-vindo à live do Games da Hora. Obrigado, cara, de coração aí, por participar aí da família Games da Hora. Obrigado, tá? Tamo junto. Galerinha, se você estiver gostando, participa do canal, dá seu like aí e participa. Calma aí que eu vou aqui embaixo e já volto.
Ufa! E aí, gostaram? Agora que vai começar. Eu já comecei a live. Galerinha, então vamos lá, se liga lá. Cadê? O que que a gente faz, galerinha? Faço outro boost pra vocês ou meta a live daqui? Já fez, maninho? Fiz. Quase uma hora. Então ficou bonito, né, galera aí, ó. Ficou legal, ó. Tá vendo? Vou botar pra download pra vocês, se você gosta aí, ó. Primeiro busão de game que eu faço na minha vida, não havia feito nenhum outro, né? O meu amigo Matheus aí, né, que tá online aí, ele pediu para o game fazer, então eu fiz, né? Então tá aí. Então vamos seguir de live com ele? Quer que faça outro, galerinha? Bota pra mim aí. Quero que faça outro. Ou quer que siga a live? Bota pra mim aí rapidinho no chat aí pra gente saber o que que vocês querem. E aí? Escolhe, galera, vamos lá. Outro, outro, outro. Opa! Vamos lá, galerinha, fazer outro. Então, galerinha, eu vou fazer outro, mas vou fazer rápido, fechado? Tranquilo? Vou fazer outro. Tema, vamos lá. Outro. Então, galera, eu vou fazer rápido sem explicar, já que eu expliquei nesse, só assim a galera pega o jeito melhor, né? Vocês têm uma dica aí de qual que vocês querem para mim fazer rápido? Opa, canal! MS Gameplay! Mania, um inscrito, mano. Valeu, MS, obrigado. Galera, vou passar no canal do MS Gameplay aqui, né? Porque mais um inscrito, mais um amigo, né, galera? E que a gente não tem tempo ruim, né? Passa no canal do Manias aí, galerinha, do Gameplay aí. Vamos lá, né? Opa, tem 149 inscritos. Caraca! Mandou no banner, garotão. Parabéns aí pelo banner, hein? Galera, que banner maneiro, hein? Mandou no banner, amigão. Parabéns aí, tá? Show de bola seu banner, gostei demais da conta, gostei pouco não, hein? Então, galerinha, tá aí, né? O game já é inscrito aí no canal do meu amigo. Eu sou inscrito, né? Eu sou inscrito, agora estou só colocando um likezão aqui que você merece. E tamo junto. Aí, passa no canal aí do MS Gameplay do meu canal. A imagem do meu canal é muito bonita, muito maneira. Parabéns aí, tá? Então, galerinha, eu vou fazer outro. Agora você quer que faz com 1.800. Então, vamos lá. Crazy, crazy, que skin que você quer? Fala pra mim aí. Bruno Barreto, deixa eu fazer Bruno Barreto rapidinho aqui, ô Chris, vou fazer um pra você também, valeu? Copiar aqui, Bruno Barreto, galerinha, deixa eu ver o cantor aqui que eu não conheço. Ah, tô indo no Google aqui, ó. Então, galerinha, antes de qualquer coisa, deixa eu abrir pra vocês de novo aqui, né? A captura de tela pra vocês verem aqui, capturar, né? Falou? Pra ficar legal, vamos lá. Deixa eu capturar aqui. Adicionar, ó, uma captura de janela, não é isso? Opa, já está capturando para vocês aí, então deixa eu botar aqui, ó. Tá vendo aí, galera? Tá capturando, tá tudo legal aí para você, valeu? Falou, Crazy, eu faço pra você depois. Deixa eu fazer o Bruno e Barreto pro meu amigo Forplay aí. Então vamos lá, galerinha. Já tô aqui no Google, né? E vou aqui, ó, no Google e vou procurar aqui, ó, Bruno e Barreto, que foi o que meu amigo pediu, certo? É assim que vocês vão fazer, hein? Vai ter que ser rápida essa, hein? Vamos lá. Recorde.
São as imagens boas aí dos meninos aí, né? Vamos ver essa daqui. Ó, tá. Ó, vai aqui algumas imagens pra vocês verem eu salvando aí, ó. Eita. Ó, lá. Isso aqui mandou, hein, galera. Imagem bonita aí dos caras aí. Os caras podem até não cantar, hein, mas tem imagem pra caramba pra quem quiser aprender a fazer ônibus aí, vai arrebentar, hein. Eita. Vamos lá, né, galerinha. Deixa eu enfiar aqui uma imagem minha aqui rápido pra gente poder tacar-lhe pau. Vamos lá. Como eu já escolhi, tá, galera? Tá aqui a imagem que eu já escolhi, ó. Vou salvar aqui, ó. Tô só salvando rápido, ó. No mesmo local onde eu botei o GTA, né? Pra mim ficar de boa, que eu não sou nem bobo nem nada. Aí. Vamos lá. Essa aqui é a imagem pré-definida. Galera, eu também uso um outro programinha aqui, ó. Que é pra tirar. Como é que eu vou falar pra vocês? Tirar. Botar em PNG imagem. O que que eu faço? Ó, abrir. Vou lá na imagem. Seleciono a varinha mágica. Aqui pegou muito, né? Então vai dar ruim. Clico fora. Cadê a varinha mágica? Isso vai me arrebentar um pouquinho na demora, hein? Atenção aí que vocês vão gostar. Aqui é game, já, pá. Aqui é o game aqui, né? Não é bagunça, não. Vou botar o YouTube pra cá pra me acompanhar vocês. Olha aí, galera, como é que o games faz às vezes algumas, ó. Que vocês veem que eu falo que demora, que tem edição, ó. Igual essa daqui, ó. E aí? Falta só o chapéu, né, galera? Vamos lá. Falta só o chapéu, né? Vamos lá, vamos tirar o chapéu fora. Rapidinho aqui, cara. Com a borrachinha. Então, galera, pra você que tá chegando agora, meu muito obrigado. Valeu pela participação. O game está fazendo skin, valeu? Mostrando pra galera aí como é que o game usa aí, usufrui das skins dele aí, todo dia de modelo diferente um do outro, né? Então vamos lá. Mostrando pra vocês aí na prática, no clássico, né? No modelão clássico aí, ó. Vou jogar esses caras aqui num lugar legal. Comigo é assim, compadre, no domínio, no malê-malê. Sem cascais, sem custos. Ainda tá aparecendo branco? Aqui. Cadê minhas. Minha cá. É muito. Por isso que eu tô falando pra vocês que eu prefiro dirigir no mouse, ó. Olha a prática. Errei, Davi, tá vendo aí, né? Tá só acompanhando, né? Então, galerinha, pra você que tá chegando agora, meu muito obrigado, valeu pela participação, valeu pelo carinho. O game está fazendo skin aí, ó. Bruno e Barreto, né? Pedida do meu amigo aí, ó. Forplay. Como eu não gosto de fazer nada ruim, né, galera? Então, o game está dando uma caprichada aqui, porque eu tenho certeza que o meu amigo Forplay vai querer a skin lá, né? Então, vamos fazer o negócio direito. Deixa eu ver se pra cá já foi. Já foi. Já foi tudo, né? Aí, galera, salvar como, ó. Salvar como PNG, só que aqui tem muito nome, né? Então eu vou só. Salvo. Fechou o pacote. Vai. Então vamos lá, né, galera? Agora eu vou aqui no meu Photoshop, ó.
Vou fechar esse aqui que já está salvo, eu nem quero. Não salvo. E vou abrir de novo a nova skin, né? Abrir. 1.800, galera. Ou 1.600? 1.800, né? Vamos lá no 1.800. Mil e oitocentos. Bus, cadê bus? Mini lista, tá aqui. Skin bus. Aqui, ó. Skin zerada, 1.800. Aqui, ó. Tá aí, galerinha. Vamos lá, né? Vamos tacar ali pau. Pra você que tá chegando agora, meu, muito obrigado. Valeu pela participação. Toma aí, ó. Fazendo skin. A 1.800 DD, galerinha, tá aqui, ó. Esse é a maior da categoria, porém mais difícil. Então a gente vai fazer o seguinte: a gente vai lá na imagem, abrir. Tá aqui, ó. É, todas as duas são PNG, né, galera? Deixa eu ver se é essa. É exatamente essa. Como eu preciso de um fundo aqui, de alguma coisa aqui, então primeiro eu tenho que pegar um fundo, galera. Vou botar aqui, ó, pra vocês verem eu catar um fundo, né? Vou aqui, ó, eu vou pegar um fundo, valeu? Vou botar aqui, ó, notas musicais, olha lá, ó. Notas musicais, né? Aqui é um cantor, né, galera? PNG. PNG. Vou escolher uma nota musical maneira aqui, ó, pra ficar de fundo lá. Só pra ficar de fundo lá no busão, para não ficar um fundo branco, né, galera? Para não ficar um negócio meio tosco. Senão, pô, também é sacanagem, né? Deixa eu ver se isso aqui tá em PNG. Tá, não. Quero PNG. Então tem que, galera, quando for fazer um bus, você já tem que estar com ele na cabeça o que vocês vão fazer, valeu? Então vocês vão ficar sofrendo aí, ó. Igual o game está sofrendo agora. Cadê PNG? Não. Vixe Maria, cadê os PNG, cara? Também não. Pô. Tem outro PNG nessa merda, não? Se não tem, já sei o que eu vou fazer. Pera aí. Vou voltar pra lá, pra live, pra vocês verem. Deixa eu ver aqui na minha lixeira, cadê? Como demora, hein? E aí, Crazy, beleza? Tô com dois celulares assistindo você. Obrigado, Crazy. Só vou só mostrar pra vocês aqui, ó. Torcida, cadê? Estourar lá pra ver, né? Deixa eu restaurar a torcida ali. Vamos ver se funcionou. Abrir, vou aqui, ó, em imagens, tá aqui, ó, maneiro, hein, galera, maneiro, hein, tá vendo aqui a torcida, ó, puxo lá pra cima do busão, dou um Ctrl T e começo. Deixa eu ver como é que ficou. Ficou feio. Ficou bonito não. Ficou bonito não. Preciso de outra imagem rápida. Não gostei. Achei umas aqui agora, galera. Agora eu achei umas aqui que parece que tá funcionando legal, né? Parece que tá maneiro. Achei uma legal aqui. Por favor, esperem aí, tá? Achei. Agora eu vou arrebentar. Isso aí mesmo. Opa, galera, não tô conseguindo achar nenhuma PNG, né?
Pela demora, fica até meio ruim, né? Fica nem um pouco legal. Deixa eu ver aqui, acordeão. Pronto, galera, achei uma maneira aqui, né? Vai ter que ser esse aqui. Sinto muito aí. Valeu, galera. Então vamos lá. Venha. Vamos lá, galerinha. Dando início aqui ao nosso mundo aqui, ó. Mano, quando eu chegar a 170 inscritos, vou sortear um. Eita, que maneiro, galera. Então a gente começa assim, ó. Vamos começar, hein? Abrir. Tá aqui, ó. Aí, galera, o fundo que eu vou usar, né? Vai ficar legal, tá? Esse é o fundo que eu vou usar aí no Bruno Barreto, né, galera? No cantor aí do amigo. Esse tem duas janelas, hein, galera? Não se esqueçam, hein? Enter. Olha a velocidade que eu vou fazer agora para vocês prestarem atenção. Coisa tá errada. Ah, tá. Peraí. Peraí, tá, galera? Peraí, tá bom? Eu puxei o fundo errado pra vocês aqui, ó. Tinha um outro atrás, né? Foi mal, tá? Tinha um outro atrás, então tava dando pau na máquina. Vamos lá. Agora sim. Venha. Agora não tem nenhum atrás, não. Aí, agora fechou. Abrimos. Tinha um atrás, então vocês me perdoem, tá? Perdoem mesmo aí, porque. Marcos, tempo aí, galera. Vamos ver quanto tempo vai ficar esse, hein? Fechado o pacote aí, né? Percebeu que eu cortei a janela? Então vamos lá. Vou jogar o Bruno aqui.
Caramba! Olha o silêncio, hein? Olha o silêncio, hein? E aí, fogueta, beleza? Tamo junto. Atenção aí, galera. Atenção aí, porque opa, é aqui. Uma hora vai dar pão. Esqueci aqui a camada. Então eu dei uma clicada ali para ver qual era a camada, localizei ela de novo, né? Tá aqui, ó. Vendo? O que que eu faço? Eu venho aqui, vou lá na de baixo toda aqui, ó. Clico aqui dentro, vai selecionar tudo, eu volto lá na camada 10, que era aquela que eu havia me esquecido qual seria ela. Então, delete. Aí ela abre aqui, ó, né? Agora a imagem aqui dentro, né, galera? A imagem na tela aqui, ó, né? Escolhi uma imagem para cá. Vamos lá, né? Tem uns doidos gritando na rua aqui, vocês não fica chateado não, tá? Esses meninos são loucos mesmo. Mais um pouquinho, vamos mais umazinha só, né? Agora falta a imagem oficial. Vou jogar aqui atrás. Tá pronto aí, galera. Vamos à sequência? Vamos pintar agora. Aqui é o paralama, que é verde à frente, ó, vocês devem estar percebendo aí, ó, né? Então é assim, ó. Vou pintar o retrovisor ali, né? Certo? Menos as peças. Fechou? E aqui, ó. Vamos nessa? Vamos botar pra ver? Vamos lá deletar as imagens. Vamos deletar a janela agora? Vamos lá. Deletar só a janela. Valeu, galera? Vamos lá. Assim, ó. Shift. Aqui já tá, então vamos aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Tá vendo ali? Vamos lá. Um, dois, três e tchau. Agora vamos acionar lá, né, a nossa skin, certo? Já que vocês fizemos isso, vamos voltar logo lá para nossa setinha. Vou logo para cá para cima. Como eu já tenho habilidade, né, galera? Eu já venho aqui, ó. Olha aí.
canais, novo, camada. Olha esse aí como é que fica, hein? Pelo amor do papo, hein? É muita coisa, hein? Galera, se você aprendeu a fazer o 1600 que o Games pediu, passando para deixar meu like, obrigado aí, meu amigão. Se você aprendeu a fazer o 1600 que o Games te ensinou, você vai aprender esse aqui molinho, valeu? Molinho, molinho, molinho. Não tenha medo, não, que é fácil. É fácil e legal, valeu? Então tá aí, ó. Já fez isso, vamos salvar. Agora é o 1800, certo? Na skin do 1800, a gente vai ter que ir lá no 1800, ó. DDS. Aquela sequência toda que eu havia feito com vocês. Área de trabalho 1800, tá aqui, ó. DDS. Sim, espera. Salvar. Já vou abrir aqui o meu documento aqui para vocês verem aqui na tela. Sai daí, enfermidade. Eu vou abrir aqui o meu documento aqui, a pasta mod, ó. Certo? Tá aqui, ó. Deixa minimizado aqui enquanto salva. Vocês perceberam que eu não salvei Bruno Barreto, né? Não precisei salvar, né? Porque eu já tenho mais ou menos a manha, tá, galera? Mas vocês, por favor, salvem tudo. Todos os começos de vocês aí na skin, salvem tudo. Até que vocês peguem uma técnica aí, uma manha, né? Então, vou abrir aqui, ó. Vou aqui sair do lixeira, né? Vou aqui no meu documento. Área de trabalho, quer dizer, 1800, cadê? Vou copiar qualquer um desse aqui, ó, o tremendona que eu tinha feito aí pro meu amigo Menem, copio, colo aqui mesmo. Vai ficar a segunda cópia, nele eu renomeio como Bruno e Barreto, certo? Bruno e Barreto, certo? Vou abrir aqui, ó. Veículo, Mod Shop, Bulls. Upgrade skin. Esse é mais difícil de achar, hein, galera. Vou pegar essa parte aqui, ó, que eu já havia salvo aqui, ó, e vou puxar pra Gabriela. Ok. Já fecha, tá aqui, ó. Bus, Bruno Barreto, copia aqui, ó. Vou lá dentro da pasta mod, que já tá aqui embaixo, ó. A segunda pasta aqui, ó, é a mod, né. E vou colar aqui dentro. Colei, fecho. Posso fechar. Posso fechar aqui, como eu não vou fechar, vou só minimizar para vocês e já vou voltar lá com o bus, tá? Vou voltar lá no Eurotruck agora para vocês verem, tá? Eu vou voltar no Eurotruck. Eurotruck. Acho que ele tá até aqui atrás, ó. Deixa eu ver se ele tá. Vamos ver. Tá aqui atrás. Tá aparecendo aí para vocês? Vamos ver. Remover aqui. Bom, vou deixar ele aqui aberto para vocês verem. Aparecer para vocês agora. Isso aqui eu vou salvar. Já apareceu aí. Bora. Bom, apareceu pra você aí. Esse eu tô salvando. Ah, vou salvar como aqui o busão do amigo aí que eu vou mandar pra ele já já, né? GTA. Pois. GTA. Certo? Salvo. Olha a mágica, hein, galera. Já que eu tinha feito isso tudo, ó. Eu vou aqui em perfil, aqui dentro do game mesmo. Assim. O game vai voltar ao início. O gerente de mod, o 1600 já vai estar aqui, ó. O 1800 já está aqui, ó. Ó. Tá vendo? O 1800 já está aqui, ó. Deixa ele aparecer para vocês. Eu dou dois cliques nele. Ele vai vir para cá para cima. Eu continuo, confirmo. Espero a mágica acontecer. Continua o game. Dou dois cliques, ele vai lá em cima, ó. Vocês podem ver aí, ele vai lá em cima. Estão acompanhando aí, galerinha, direitinho. Hugo, pai do Nelson, salve, salve, Hugão. Obrigado pela tua participação, seja muito bem-vindo à live do Games. Hugão, se inscreve no canal do Games da Hora aí, dá uma moral pro amigo aí, tá? Se estiver gostando aí, o amigo tá ensinando a fazer skin hoje. Hoje eu não tô
Nem jogando, né, galera? Hoje eu tô ensinando aí a fazer skin. Hugão, já tô me inscrevendo no teu canal aqui agora. O pai do Nelson já é inscrito, né? Eu já sou inscrito nele aí. Ele tem 61 inscritos. Eu já sou inscrito no canal do meu amigo aí, né? Então vamos lá. Terminando aqui, ó. Voltou. Vocês devem estar vendo aí que voltou, né? Voltou pra mim aí. Já devem ter voltando pra vocês. Agora eu vou aqui, ó. Gerencionar. Concessionária, aqui ó, certo? Vou na concessionária aqui ó. Aqui eu não tenho, deixa eu ver se eu tenho uma. Ó, eu tenho uma Scania aqui no Rio de Janeiro. Vou visitar a Scania. Sim, tá vendo aqui ó. Na Scania eu vou fazer a seguinte opção: vou lá no G7800, ó. Vou personalizar. Vou botar aqui 4x2. O motorzão aqui, vou dar uma aumentada. Vou dar uma aumentada no outro motorzão, pá, né? No bichão. E aqui, ó. Eu clico aqui nas cores. Ela tem que ser a minha segunda skin aqui, ó. Olha lá. Ficou bonitão aí, né, galera? Não ficou feio, não, né? Ficou maneiro aí, né? Cheio de luzes aí, a galera do show aí, ó. Liberadão aí pro meu amigo. Hehe. Forplay, você tá aí ainda? Se tiver, fala com games aí, por favor, né? Ficou maneirão, né, galera? Aí, ó. Top, né? Então tá aí, ó. Vou só botar a bandeirinha aqui, que eu sempre boto a minha bandeirinha, né? Sou brasileiro, não desisto nunca, né, galera? Vocês podem perceber que é assim mesmo que o game faz, ó. Eu venho aqui, ó. Aplico o games e aplico o hora, né? Já sempre fica aqui pra mim. Boto meus rodoar aqui, né? Lá. Vamos vendo aí, galerinha. Vou jogar o busão pra rolar agora pra vocês aí, hein? Comigo não tem esse negócio, não. Lembrando aos senhores que eu não botei nenhuma DLC, né? Que é pra ficar legal, né? Vamos lá. Prontinho, né? Show, né? Vamos botar pra rolo? Confirmo. Bato aquela foto. E compro. Sim. Salve, meu amigo! Como é que você tá, Maicon? Obrigado pela moral. Pô, mano, ficou foda. Gostou? Vou botar pra download pra você aí agora. Então tá aí, galera, ó. Vou botar pra rodar. Sim, escolhi a garagem. Calma. Me deu um pan aqui que eu fiquei até meio triste. Pan. É, vamos lá pra garagem. Então, galera, essa foi mais rápido porque o game não teve que explicar, né? Teve que só fazer. Se você seguir o passo a passo aí, ó. As duas, uma vez só, é muito fácil, valeu? Não tem mistério nenhum, nenhum, nenhum. Galerinha, se você tá gostando, taca seu dedão no like. Vamos pros 40 likes aí, né, galera? Eita, bexiga! Viu o bico que ele deu no ônibus aí? É assim quando você coloca um mod, né? Então, deixa eu mostrar pra você aqui como é que ficou, né? F2, câmera 2. Tá aí, galera, ó. Bruno Barreto, galera, aí ó, busão novo aí ó, top aí né, 1800DD, galera, de janela cortada, como o Games ensinou pra vocês aí né, aí que show, vocês perceberam que a imagem eu cortei na mão né, galera. Cortei no karatê mesmo, né? Fui lá e pum, no karatê, sem medo de ser feliz, e cortei as imagens. Ficou desse jeito aí, ficou legal, né? Então, vamos continuar essa live aí? Vamos lá, né? Vamos passear. Pra você que tá chegando agora, meu muito obrigado, valeu pela participação, valeu pela moral. Forplay, missão dada, missão cumprida, meu garoto. Coloca pra download aí. Então, agora, vou colocar agora para download para vocês aí. Galerinha, para você que está chegando agora, meu muito obrigado, valeu pela participação, valeu pelo carinho. Obrigado aí pela paciência, né?
Muito foda, cara. O problema é só o Gilson que sabe fazer mesmo. Nada, eu aprendi com um amigão aí, né? Muito bom, Gilson. Obrigado, Zé. Gostou aí? Então, galera, eu aprendi com um amigão aí, o Fábio, né? Ele me ensinou de um jeito, pô, cara, com muita cautela, muito carinho, muita disciplina. Um cara, nossa, eu atentei muito o juízo dele, né? Fabião, como é que eu faço isso? Como é que eu faço aquilo? Calma, é assim. Calma. Até a skin Edit ele me deu, né, galera? Eu comprei o Buzz na época e a minha skin Edit não veio. Então, ele me deu, né? É um cara, poxa, que eu agradeço muito ao Fabião aí da Top Gamer, né? Então tá aí, galerinha, pra você aí, ó. Se você que tá chegando agora não tá entendendo nada, se liga nisso aí. Bruno Barreto, galera, ó. 1800 de TD aí, ó. Coloridaço pra você aí, ó. Top, né, galera? Ficou maneiro, né? Chegando a Maringá, galera. Show rápido lá, hein? Obrigado a você que sempre participou. Obrigado a você que tá aí com games. Fazendo a maior moral, né? Calma aí. Calma aí. Vamos querer que você faça pra mim a do Rio Branco, Espírito Santo. Aprendeu, não, Zé? Vamos aprender, galera. Vamos aprender aí que. Quero ver a live de vocês aí, fera. Botando busão aí, botando carreta. Carreta é mais fácil, tá, galera? Muito mais fácil. Carreta é só duas imagens, tá? Lorde Canvas, tem pra baixar esse ônibus? Tem, eu vou botar agora aí pra você. Acabei de fazer agora a skin. Acabei de fazer e vou te dar de presente aí, Lorde Canvas. Seja muito bem-vindo à live do Games aí. Se você tá gostando, participa do canal aí, se inscreve e dá uma moral pro Games aí, né? Vou passar no seu canal aí, Lorde. Agora, ó. Galerinha, passando no canal do Lorde aqui, ele só tem 137 inscritos, galera. Tem 138 agora, né? Com Games Lorde, obrigado aí pela moral, obrigado pela participação. Seja muito bem-vindo à live do Games da Hora, tá? Pra você, deixa eu botar aqui. Aí. Vamos junto aí, Lorde. Tem uma carta para um amigo Lorde aí, né? Agora deixa eu fechar meu Photoshop aqui. Não preciso salvar nada. Só estou fechando ele todo aqui, tá, galera? Porque tá aberto aqui, ó. E vou passear aí com o Bruno Barreto. Que busão feio esse? Pô, faz isso não. Busão maneiro. Aí. Poxa, faz isso não. Isso é Bruno Barreto. Feito rápido a skin aí, né? Do Games da Hora. Faz isso não, tá bonito. Fiz um aqui, Gilson, hoje. Foi só para sanar algumas dúvidas. Quando eu for fazer, foi aquela assistir aquele vídeo. Opa! É o The Gameplay. Qual é a configuração do teu PC? Opa! Deixa eu sair daqui. 8 GB DDR4. Ryzen 1600, placa de vídeo RX 480 da AMD. Alex Valdeci, skin top, valeu Alex, obrigado aí pela moral, obrigado pela participação. Galerinha, se você está gostando, participa do canal. Se você não estiver gostando, pode falar, valeu galera, faz aí igual meu amigo aí, ó. Que ônibus e fez esse, mas na moral, né, galera? Só assim, igual ele fez, né? Sem palavrão, na moral mesmo, valeu? Se o ônibus tem pra baixar, quero jogar com esse ônibus. Tem sim, Lorde. Vou botar pra download aí pra você agora. Espera o teu amigo chegar numa garagem aqui, tá bom?
Não deixa ninguém aproveitar de você. Obrigado, Maicão. Obrigado, meu garoto. Canal Simulador Zero Truque. Eu também tô pegando as manhas com o Top Game. Sou inscrito dele. Top Game é bom, cara. É isso aí, canal. É isso aí. Ele é bom. Ele é um cara muito bom. Aprendi com ele. Ele é um cara muito bom. Helder Gameplay, manda um salve pro meu amigo Bernardo. Amigo Bernardo aí do Helder. Um salve pra você, meu garoto. Obrigado pela tua participação, obrigado pelo teu carinho. Lorde, se você ainda não é inscrito no canal do game, se inscreve aí, tá? Participa do canal. Deixa seu likezinho aí e vamos que vamos. Esse ônibus é do Possato? É sim, é do Possato. Esse é o 1.800, tá? É o mais novo da categoria, o maior, né? Ah, segura aí, tiozão. Caraca, ele vem, ó. Viu que bicho maluco? Ele não segura, não. Vou botar pra baixar a skin aí. Já já tá aí liberada pra você aí, valeu? Posso? Vou colocar pra baixar sim. Fiz dois, né, galera? Fiz esse aí. Ah, e vou mostrar o outro que eu fiz pra vocês agora, né? Fiz dois busão hoje, galera. Dois, né? Pra galera ver aí como é que faz. Fiz no talento, no sapatinho. Esse aqui foi o mais rápido, tá, galera? Esse aqui não tava programado pra fazer, né? Não estava programado, né, galera? Busão de cantor tem que ter mais detalhe, tem que ter mais carinho, né, galera? Mais detalhe, mais coisas aqui, né? Então o Games fez rápido, que é para mostrar pra galera como é que se edita uma skin rápida aí, né? Mas ficou legal, tá? O Games não tratou com desapego nenhuma das duas, tá? Todas as duas foi muito bem feita aí. Você fala a skin. Faz a Selena Gomes, Emily Cyrus, micro-ônibus. Ah, eu já vi já o micro-ônibus, ficou maneiro. Ah, mas eu fazer desses caras ricão micro-ônibus aí, eles me batem. Eles ligam de lá e dizem que não estão andando de van. Micro-ônibus tá fora. Micro-ônibus é mais pra colégio. Fica legal, não? Né, Pix? Falar comigo, meu garoto. Vou colocar a skin, meu garoto. O ônibusão a gente não pode divulgar, não, valeu? Por que não pode colocar o ônibus para jogar? Galera, deixa eu explicar para vocês por que é que games nenhum, né? Porque nenhum youtuber coloca para download aí, né? O busão do Possato, o busão do Paulo. Porque assim, galera, não é porque comprou, não. É porque eles dependem disso, né, galera? Eles trabalham pra caramba fazendo ônibus, né? Aí você vai, compra e coloca pra download. Galera, vira pirataria, não é legal, né? Entra como pirataria. Você comprar uma coisa e disponibilizar pra várias pessoas no teu registro. Não é legal, né? Então, galerinha, eu aconselho você ir lá, comprar lá o busão do Possato.
pega a skin do Games aí, ou então edita uma skin, né? E fica legal, né? Sem. Apesar que se você baixar o mapa EA Brasil Total aí, tem um ônibus parecido com esse que a skin cabe legal, tá? Faz uma skin da banda de rock Metallica. Opa, eu já fiz Guns N' Roses, fiz da Metallica, fiz do Racionais MCs, galera, ficou bonitão também, né? Fiz Michael Jackson, fiz muitos cantores aí, galera. Certo, games da hora. Canal Simulador Zero Truco também um inscrito. Opa! Então, galera, eu vou parar aqui em Campo do Mourão, vou colocar o outro ônibus que eu fiz, tá? Vamos ver se dá pra trocar de ônibus na live. Eu nunca troquei, não, né? Esse aí é Bruno e Barreto. Racionais MCs, olha, o Racionais ficou bonitão, galera. De coração, de verdade. Tô sendo sincero pra vocês, tá? O ônibus do Racionais MCs, vou colocar agora pra vocês verem aí, ó. Quer ver, ó? Deixa eu colocar aqui o busão aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês como ficou o Racionais MCs, galera. Iron Maiden seria show, hein, Gilson? É, seria sim, colocar o Ed, né? Ficaria show. Boa pedida aí, o Leite. Zei. Ótima pedida, galerinha. Deixa eu botar para download para vocês esse ônibus aqui. Fica com games aí, enquanto eu tô entrando aqui no meu canal. Vou colocar para vocês aqui agora, né? O busão do Racionais MCs. Calma aí, tá? Ficou muito maneiro, galera. Muito, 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 tá? Não ficou pouco, não, galera. Ficou muito. Pera aí. Deixa eu ver se eu acho ele aqui. Deixa eu ir lá no R aqui. Eu acho que eu não lembro dele aqui não, né? Eu acho que eu não coloquei ele pra guardar, galera. Se eu não botei, não ficou legal, né? Guns N' Roses. Fez Britney Spears, Barcelona. Poxa, não fiz, galera. Tô só vendo aqui, tá, galera? A última procura aqui. MC Kevinho. Eu lembro quando Racionais, os amigos ficaram muito doidos. Pediram muito, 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 muito. Pediram um pouco não, tá? Não achei. Mais tranquilo, vou mostrar um outro para vocês aí, tá? Vocês estão aí comigo aí, né? Vou mostrar para vocês um outro aqui, ó. Vocês que gostam de banda aí, né? Não posso comprar. Vou mostrar para vocês aqui outro. Alex, vou descer skin top. Obrigado, Alex. Galera, deixa eu mostrar para vocês outro. Galera, se você estiver gostando, dá seu like aí, participa do canal, né? Vai ficar bom com games aí. Deixa eu mostrar outro para vocês aqui, ó. É, acho que no meio do jogo, hein, galera? Nunca fiz isso, não, hein?
Não sei se funciona, tá? Primeiro eu vou lá ativar, ó, aqui ó, perfil. Sim. Net voltou aqui, ó, novo mod mostra, ó. Né? Deixa eu ver se é esse aqui. É esse aqui mesmo. Pra galera que é fã de música aí, né? Que é fã de rock aí, né? Vou mostrar pra vocês como é que esse aqui ficou. Ficou top. Galera, eu perdi um HD que eu tinha com muito ônibus, mas muito ônibus, muito, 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 muito. Achou? É muito fácil. Upa ele aí no Mega aí, ó. E manda pra ele que ele pega lá. Olha, galera, isso aqui, ó. Pra você que tá chegando agora, pra você que tá participando, pra você que tá olhando aí, né? Se liga nisso aqui, ó. Vou visitar lá. Olha isso, galera. Tá vendo aqui? Vou colocar o segundo eixo. Motor. Sempre boto. Agora, ó. É a primeira skin aqui, ó. Olha isso aí, galera. Essa eu lembro que eu fiz. A galera ficou doida aí, né? Pediu pra caramba, né? Falou, pô, games, ficou bom demais, ficou muito legal. Me envia aí. Só que, galera, deixa o amigo games falar pra você. Não tem como eu enviar, né? Você tem que pegar ela no download na marra aí mesmo, tá? E no download aí, não vou nem trocar o pneu, que é pra ele ficar baixinho da mesma forma que ele é. Pra mostrar pra vocês, né? Eu lembro que pra fazer esse busão eu tive que mudar. Eu tive que fazer mudar a cor da minha letra do canal, né, para fazer esse ônibus aqui. Tirei o meu padrão todo, mas olha isso aí, galera. Não, olhada, galera. Esse ficou bonito, né? Olha em cima o que que eu fiz. Em cima dele eu taquei uma guitarra antiga, né? Tudo grafitada, tá vendo? Olha só. Esse ônibus deu o que falar, né? Ficou muito bonito, né, galera? Ó. Né? O tema games da hora ficou assim, ó. Ó. Tá vendo aí, galera? Ó. Aí, ó, mais um ônibus top, né? A galera gosta pra caramba, né? Galera, esse axle aqui foi tudo cortado no dedo, tá? Todos dois, tá? Tanto esse aqui, ó. Olha só. Tanto o axle rose aqui, ó. Quanto o slash aqui do lado aqui, né? Eles foram cortados no dedo, tá, galera? Pra poder funcionar da forma que ele está funcionando lá. Você pode perceber que é as mesmas alturas letra. Onde tá tudo direitinho, ó. Foi muito difícil recortar esse slash aí, né? Então, galera, tá aí, ó. Outro busão top aí. Show, hein, games? Bonito, né? Então, galera, se você gostou aí, se você curte, ele tá pra download há muito tempo. Tá, Felipe Barbosa Games? Que skin top demais. Agora representou, hein? Valeu, Filipão. Obrigado aí, galera. Eu sei que vocês gostam aí de um rock aí, né? Então, esse aqui ficou legal demais. Demais mesmo. Eu lembro que a galera ficava doida. Caramba, ficou muito bom, né? E tá aí, tá, galerinha? Se você gostou, tá pra download lá. Com certeza, né? Pra você poder pegar e tirar aquela onda aí com esse busão top aí, né? Da banda de rock aí, Guns N' Roses, né? Da época, claro, do Slash aí. Então, galera, vou dar uma volta com eles aqui, né? O do GTA também ficou muito bonito, né? Aquele pretão do GTA aí, né? Ficou muito bonito, né? Que é do meu amigo Matheus. Vou colocar para download os dois aqui na mesma. No mesmo. Mesmo diretório, tá, galera?
Tá aí, né, galera? Obrigado a você que participou. Obrigado a você que deu essa moral louca aí, né, pro Amigo Games aí. Desde cedo aí, né? O Games fazendo aí essa loucura de skin aí pra vocês verem como é, que não é fácil. Às vezes eu chego do serviço correndo e quero fazer uma skin bonita, né? Editar do jeito que tá essa daqui, ó. A galera aí e não dá tempo, né? Aí algumas pessoas ficam tristes aí. Poxa, não deu tempo, né, Games? Não fez a minha skin. É só pra galera ver que não é fácil, né? É muita coisa. Quando a gente esquece, que eu me esqueço também, né? Claro. Eu me esqueço muito, então eu já falo logo. Pô, galera, desculpa aí, tá? Hoje não vai ter live. Boa viagem, amigão top. Eu tava falando de você agora, meu garoto. Top Game, obrigado pela tua visita. Obrigado pela tua participação. Você é um cara que eu já disse e repito em todas as lives que você entrar. Você tem muito valor pra mim. Tem muito, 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 né? Você representa legal essas skins que eu faço aqui, ó. Graças a Papai do Céu, em primeiro lugar. E em segundo lugar, você que teve paciência para me ensinar aí. Me dá cada dia mais orgulho aí de ver a galera falar que tá bonito. Obrigado, Top. Valeu aí mesmo. Eu acabei de fazer uma live agora fazendo skin, mostrando pra galera que não é fácil. Que às vezes dá uma dor de cabeça na gente aí. Só você sabe disso, né, Top? Você deve ter passado por algumas aí meia danada, né? Então, galera, tá aí, ó. Meu paizão na skin aí, Top Gamer, né? Um cara que merece meu apoio, meu respeito sempre. O canal tá crescendo, graças a Papai do Céu. É o amigo top aí que me dá a maior força. Vou capotar não, vou capotar não. Tô chorando nada, tô aqui com nariz entupido aqui, que tá um frio danado aqui. Eita! Bem-vindo a Maringá. Então, galera, tá aí, ó. Pra você aí que tá chegando agora, quiser aí a download quiser a skin aí, né? Do Guns N' Roses, já tá pra download há muito tempo, tá? Você pode pegar a skin lá, falou? Então, galera, o game estava sempre falando isso. Tá show de bola. Dá trabalho sim, mas é só ir praticando e usando a imaginação, é verdade. É um trabalho gostoso, né? É um trabalho legal da qual a gente cada dia mais vai aprendendo, mais e mais e mais, mais e mais. Vai ficando legal. Boa noite, DJ. Como é que você tá, meu garoto? Obrigado, DJ. Valeu pela moral. Aqui em Sampa tá 28 graus. Cruz credo. Aí tá. Pode botar o frango do lado de fora aí que aí congela. Tô de boa, Lobão. Tô bem, graças a Deus. Qual é a diferença da skin 1600 a 1800? A janela, meu amigão. As janelas e o tamanho. Uma, pelo que eu sei, é 4.000 e... Não sei se te informar se é 4.300, se é 4.260 de resolução. De tamanho, né? É, lá no Photoshop. E a outra é 2.000 e pouco. Diferença muito grande. E aí janela, né, que você tem que saber recortar. O 1800 tem mais coisa, né, cara, para você colocar, né? Muito mais treco, né? Nossa, não tem noção de como tem troço naquele ônibus pra gente recortar. Mas quando você pega uma skin assim, uma foto assim, que você tem que copiar três fotos. Aqui são quatro fotos, tem aqui, ó, tem a guitarra, tem o fundo, tem o nome, tem o slash. Uma, duas, três, quatro fotos só na lateral desse ônibus. Só na lateral desse bus aí, ó, tem quatro imagens. Dá pra tu? Pô, 28 graus, tá calor aí? Cruz credo.
Entendeu, Flaplay? As resoluções mudam muito. Se você usar a resolução do 1600 para fazer a skin do 1800, bate ruim. Se você usar a resolução do 1600 para fazer resolução para fazer a skin do 1200, dá pior ainda. Por isso que quando eu passei a skin edit pra vocês, botei pra download aí, a skin edit, não o busão, ela tá num formato bem, bem grande aí, tá? Tá com a resolução que, meu Deus do céu. Opa! Games, só por causa de R$ 200 vou ter que deixar para comprar meu PC mês que vem. Como assim, meu amigão? Explica pro teu amigo. Acho fantasma lá pra nós, Jay. Aí, Jay, Zay tá querendo fantasma aí, ó. Ele achou, Zé, na pedreira aí, só que ele não deu o diretório ainda. Ele falou que tem um na pedreira aí que é meio complicado. Quero ver. Ainda mais agora que ele fez o ônibus do caça-fantasma. Galera, hoje o game vai parar cedo, tá? Vou chegar nessa garagem aqui. Vou finalizar essa live aí, tá? Vou colocar para download os dois ônibus. E agradeço a vocês já por tudo. Eu tô com a cabeça explodindo, tá? E tem um amigo meu que chegou agora também do serviço, né? O Christian tá pedindo pra eu dar uma passada lá. Vou dar uma passada na casa dele lá, tá? Quer falar alguma coisa comigo? Creio que deve ter acontecido alguma coisa com o PC. Ele é um amigo muito, muito fiel ao games aí. Galera, aquilo ali foi uma placa que tava no alto mesmo? Olha aí no vídeo aí, ó. Olha no vídeo aí agora, vou até parar aqui que eu quero ver se é uma placa. Aí, é uma placa no alto mesmo. É uma placa, é um fantasma de dia. Ah não, quero ver. Galera, pera aí que eu vou voltar lá. Pô, fiquei doido agora. Pô. É uma placa, tô vendo lá no alto lá, ó. Aí, Didi, você que acha fantasma de noite, eu achei de dia. Aqui. Achei o fantasma de dia, gente. Sacanagem, hein? Porra, um fantasma de dia. Vou até botar a câmera assim que eu vou passar direto. Vou fazer o retorno ali e vou mostrar pra vocês. Ah, tá de sacanagem comigo, não tá? Me cortando num lugar desse. Galerinha, fantasma, hein? Não aguentei. Olha pra isso aí. Olha pra árvore. Aí, DJ, quero ver tu achar um fantasma desse aí, ó. Aí, DJ. Acha o fantasma desse aí. Fantasmão top. Eu acho que o fantasma é de dia. O fantasma ainda tá apontando pro lado ainda. Galerinha, Campo do Mourão, né? Pra você que tá assistindo agora, meu muito obrigado. Valeu pela participação, tá? Obrigado pelo carinho. Se você tá gostando, taca seu dedão no like aí. Vamos ver se a gente chega aos 50 likes aí, né, galera? Obrigado a você por tudo aí, valeu? Tamo junto. E se você ainda não é inscrito, se inscreve no canal do Games aí, né? Dá moral. O Lorde Carvalho já se inscreveu aí? Já deu aquela moral pro Games? Fabiano Silva. Salve, salve, Fabiano.
Obrigado pela moral, tá? Já fez o Rolling Stone? Não, não fiz. Pô, galerinha, me dá essas ideias aí no meio da semana, né? Gostei aí, né? Me deram aí a ideia de fazer aí do Iron Maiden, cara, vai ficar top. Pediram para mim fazer também aí do Rolling Stone, o outro top, né? E tem outras bandas aí, galerinha, que o Games não recorda. Falou? Pode passar pro game aí que a gente vai fazer, tá bom? Amanhã eu faço tutorial. Essa aí tem que mostrar pro Restanho? Tem mesmo. Próxima live, tô aqui. Obrigado, obrigado, Lorde. Obrigado de coração, tá? Gostou do busão, DJ? Ficou bonito? Kaiser Chiefs, pô, também. Olha, galera, eu fiz o Michael Jackson também, ficou muito bom, né? Foi quando ele fez aí, acho que foi 2 anos, né, galera, de morto, né? Aí eu fiz o tributo. Caramba, ficou bonitão o ônibus também, né, galera? Representou legal. Galera, deixa eu fazer uma pergunta pra vocês aí, já que vocês estão me ouvindo. Quem tem HD de notebook aí de 500? Preciso, galera, da placa do notebook, do HD de notebook de 500, ou então do notebook, do HD inteiro, quem quiser me passar, né? Quem quiser me passar, eu dou 1 TB comum, dou um HD de 1 TB comum, grande, zero, num HD de notebook de 500. Deixa eu explicar pra vocês o porquê, galera. É porque eu perdi as fotos que eu tinha, a única foto do meu papai, num HD de notebook de 500. Só que a série tem que ser igual, tá, galera? A série do HD tem que ser idêntica. Acho que é a M500M. M500M. Vou colocar aqui, ó, no chat, ó. A série do HD que eu quero é essa aí, ó. M500M. Olha lá, ó. Aí barra BB, eu acho que é BB ou é 88, tá, galera? 88, não, é só sem barra. Pera aí, é BB barra SE2, tá, galera? SE2, esse tem que ser a série do HD que eu quero do de 500, tá? Se você tiver, por favor, galera, entre em contato com Games aí que eu preciso muito, já procurei com muita gente e não tô conseguindo, tá? Tem todas as minhas skins que eu tinha e também tem as fotos do meu papai que faleceu há muito tempo, tá, galera? Se puder me ajudar aí, agradeço. Tem que ser da Samsung, tá, galera? O HD é Samsung. Você também tem, se o seu HD tá bom e você não quer passar, porque tem algumas coisas sua dentro, mesmo porque você não quer passar porque é do seu notebook, ou você usa ele no Xbox para jogar, ou no PlayStation 3, não tem problema não, eu só quero só a placa emprestado, só pode ser, tá? Eu te devolvo, eu te, sei lá, a gente dá um jeito. Só para mim salvar minhas coisas no outro HD e te devolvo. Valeu, Lobão. A skin tá top. Deixa eu passar esse cara aqui. A skin tá top. Quero uma da empresa Marco Polo 1600, da empresa Barros de Teresina. Barroso de Teresina. Caramba, Lorde, se inscreve no meu Face aí, por favor.
Meu Face está logo embaixo aí, o Lorde. DJ, também copia para mim esse nome aí que ele quer da empresa Teresina. Me manda aí no Face aí para mim, por favor. Me manda no Discord. Me manda em qualquer lugar só o nome da empresa que ele quer aí. Para mim fazer essa skin para ele aí, por favor. Tá, galerinha? Então, se você quiser, ô Lorde, se inscreve aí no meu Face aí. Manda um convite para lá, vou te aceitar. Você manda para mim aí, ó, o nome dessa empresa aí que é para mim não me esquecer de fazer para você. Vou fazer para você aí, tá bom? Se eu não fizer amanhã, que é quinta-feira, eu faço na sexta para você. E a partir de semana que vem, galera, vamos embora partir para a ideia. Vamos fazer uns de rock maneiro aí. Vamos embora, vamos começar. Tem carnaval, né, galera? Tem a escola de samba preferida também aí, ó. Marcos Eduardo, desculpa a demora, meu garoto. Salve pra você, desculpa, Marcão. Três oito nove, rodovia. Bom, o Eldorado tá legal, tá bonito. Faz uma skin pra mim. Que empresa? Fala a empresa aí que você quer aí, Marcos. Ô, Zé, obrigado, meu garoto. Você é um irmão aí, Zé. Obrigado pela moral, cara. Valeu mesmo. Vamos fazer, Eduardo Almeida. Vamos embora. Vou entrar em contato contigo aí pra tu me ajudar a escolher umas imagens aí. Vamos fazer junto aí. Um faz a metade, outro faz a metade. Vamos? Um edita um pouco, o outro acaba de editar e faz a live. Pode escolher, Marcão. Escolhe aí pro teu amigo aí. Fala aí. Qual o nome do local que você mora aí? Qual o nome do ônibus que passa na sua porta aí? Show, o mapa aumentou. Imagina aquelas pontes loucas, tá também ainda. Chá comigo então, Zé. Vamos lá. Vamos fazer.
Mora em Minas Gerais? Valeu, vou achar uma empresa maneira para você. Claudivan Santos, boa noite. Galera, eu queria que traduzisse para mim. Zé, traduz pro teu amigo aí o que que esse rapaz aí oriental tá falando pra gente aí, né? E responde, por favor, se puder. Claudivan Santos, fala Claudivan, seja muito bem-vindo, meu garoto. Opa, tá no celular? Então peraí, deixa eu traduzir lá. Rapidinho, galera, deixa o game traduzir aqui o que que o amigo quer falar aqui, né? Opa, cadê? Aqui. Rolex Europa, eu? Cadê o chinês aqui? Vamos continuar, né? Era pra me assistir a live ontem até o fim, mas a internet foi embora. Só voltou de cedo. Maneiro o busão hoje, hein? Opa, Claudivan, obrigado, meu garoto. Claudivan, a gente hoje ensinou a fazer skin, meu garoto. No começo aí, né? Ensinei a fazer skin logo no começo do vídeo aí. Poxa, faltou tu mesmo, né? Mas tá tranquilo, tá bom, né? Obrigado por você ter vindo aí, tá? Desculpa a demora aí, tá, galera? Eu tava traduzindo aí pro amigo aí. Boa noite, Marcão! Então amanhã, galera, o games então amanhã, tá? Conforme eu havia dito aí, ó. Hello, fala Marcelão. Amanhã o games vai continuar um pedacinho daquele jogo de terror lá, tá? Porque semana que vem a gente vai começar a fazer uma sequência maneira aí de ônibus louco aí, né? Alô? Chegando em Matelândia, galera, finalizando a nossa live aqui, tá? E agradecendo a você pela participação, pelo carinho. E obrigado por tudo aí, tá, galerinha? O games hoje não vai continuar muito, que eu tenho algumas coisas pendentes pra resolver aí, tá bom? E aí, Marcelão? Beleza? Perdeu, Marcelão. O games fazendo aí os busão, né?
Tô indo aí. Eu ia aí agora. Quer vir, vem. Pera aí, eu vou aí que eu vou buscar o coisa, Crisão. Tô indo aí. Eu vou até você aí. Pega o assassino, Screed aí. Então, galerinha, pra você que chegou agora, obrigado pela participação. Valeu pelo carinho. Até a próxima, tá, galera? Obrigado aí. Fui que fui. Obrigado, DJ. Obrigado, Marcelo. Obrigado, Zei. Obrigado, galera. Todos vocês aí por tudo aí, tá bom? Valeu pelos likes. Obrigado aí pela paciência. Ter esperado o Games fazer esses dois bulls aí. Até agora. Um abraço, galera. Fica com Deus aí. Fui. Vou postar para download agora os dois bois, hein?